arrumadora, videocâmera. Tava com bateria cheia. Está apagando. Está apagado agora. E prende solita. E está com bateria cheia. Estava cheia, estou sem controle remoto. Nada. Raro. Mira. A câmera está lá parada, minha mão estou segurando o celular. Sem controle remoto, nada, não tem nada. Sem nada. A outra mão segurando o celular. Prendendo e apagando. O rabo.